mamãe tá vindo aí, diz que vai competir. Quem consegue aguar as plantas primeiro? Vem com sangue nos olhos, viu? Se prepare. Olha os pardais ali, tudo indo pra dormir, aí. Tá vendo aí? Os pardalzinhos. Eita, que saudade de ficar aqui só olhando. Sem fazer nada, sem muita coisa. Olha. A minha sorte é que eu não boto na cabeça. A minha sorte é que eu sou uma pessoa assim, que eu não boto na cabeça. Sabe? Daí a pouco, eu tô cantando, daí a pouco. Eu fui operar dessa bicha, eu não tô muito bem aí. O que foi? Ivana, você me manda chamar. Olha. Ai! Oxente! Oxente! Tá perto. Cadê a chave? Eu tô mais miopra pra ver se dá nos poucos. É uma linda, mas... Ela tá sem graça na casa do Madalena aí. É. Tá com saudade, hein? Ai, de shortinho curto. Olha. Madalena, brigar aí, vai regar só a bola aí, ficar com a faca, olha, Madalena. Ela queria rasgar a bola do menino, foi? Foi, queria rasgar a bola do menino quando brincar aí. Era briga foi, pra dar não, bola aí, olha. Lá vem aquele gavé, vou malhar o cu seco dela. Pare com isso, deixa ela fazer as coisas dela. Cicinha. Tá gostosa, vem cá. Tá parecendo com a Tamara, a cara da Tamara. Tá a cara da minha prima mesmo, é, né, gente? São menino do céu. Como é que você tá? O peito tá caindo embaixo, ó. Bota pra... Não, do lado de cá. Tá escorrendo. Agora deu certo. Embaixo aqui do lado de cá, tá? Puxa pra cá. Tô brincando.